Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez vou falar um pouco sobre o deck principal, o deck adicional e o side deck. Para você que é novo, esse vídeo é muito importante para que você entenda, porque é uma base que você tem que ter aí 100% de Yu-Gi-Oh! Você tem que saber mesmo sobre isso, ok? Desde já eu conto aí com a sua inscrição, seu like, ativa o sininho de notificação. Aqui tem vídeo de segunda a sexta e eu tenho certeza que você não vai querer perder nenhum, ok? Então, sem enrolação aqui, vamos para o vídeo. Primeiramente vou falar sobre o deck principal. Vou utilizar o meu de fogo como exemplo, mas apenas ele como um todo. Um deck principal deve ter de 40 a 60 cartas. Ou seja, o mínimo de 40 cartas e o máximo de 60, ok? Essa é a regra número 1. Ele fica posicionado no canto inferior direito aqui do seu tapete de duelo. Tudo bem? Essa é a primeira regra. Segunda regra. Isso envolve agora o jogo todo, ok? Deck adicional, side deck e o seu deck principal. Você pode ter apenas 3 cartas iguais, tudo bem? 3 cópias da mesma carta. Se ela for semi-limitada, apenas 2. Se a carta for limitada, apenas 1. E se ela for banida, ela é proibida em qualquer deck. Vou deixar na descrição do vídeo um link com uma página onde está mostrando as cartas que estão atualmente semi-limitadas, limitadas e banidas, tudo bem? Enfim, assim você pode montar o seu deck e o seu deck principal, não tem muito segredo. Se o seu deck tem de 40 a 60 cartas e segue a regra da banlist, seguindo as cartas limitadas a 2, 1 ou banidas e tendo aí no máximo 3 cópias da mesma carta que não entra nessa banlist, o seu deck está pronto aí para ser usado, tudo bem? Basicamente é isso. Agora eu vou falar um pouco sobre o deck adicional. Só que eu não vou me aprofundar muito porque o deck adicional, eu só posso explicar ele em partes. Porque depois eu vou estar explicando sobre cada uma das cartas que tem nele em vídeos separados. Por exemplo, no deck adicional ficam as cartas Exceeds, as cartas Synchro, cartas Difusão e cartas Link. Eu vou estar trazendo futuramente cada uma dessas cartas para o canal, no caso explicando sobre o que é um monstro Link, o que é um Synchro, o que é um Exceed e o que é uma fusão, tudo bem? Vou fazer um vídeo para cada, porque vocês precisam sim saber sobre isso, é muito importante. Mas estou agora falando sobre o deck adicional. Essas cartas ficam no deck adicional que no tapete de duelo está localizado no canto inferior esquerdo, abaixo da zona do campo. No caso, se você não sabe o que é uma zona do campo, dá uma olhada no vídeo das minhas cartas mágicas. Lá tem explicação sobre essa zona de campo. Enfim, o deck adicional pode conter aí de 0 a 15 cartas, ok? Ou seja, é diferente do deck principal. Nele tem que conter de 0 a 15 cartas. Monstros Fusões, Synchro, Exceeds e Monstros Links. Lembrando que as regras de cartas iguais, banidas, semi-limitadas e limitadas também valem para eles. Então é muito importante você saber sim sobre isso. Tudo bem? Basicamente esse é o nosso deck adicional. Agora o side deck. O side deck ele é composto por de 0 a 15 cartas. É uma complementação do seu deck principal. Nele tem cartas que você vai estar trocando no fim do seu duelo para melhorar a sua estratégia contra o seu oponente. Como assim? Vamos supor que acabou o seu primeiro duelo. Você está indo para o segundo com o mesmo deck, ok? No campeonato ou torneio, assim funciona. Você está lá com o seu deck, acabou a primeira partida. Você vai pegar o seu side deck, vai escolher cartas que se encaixam melhor nesse deck para enfrentar o seu oponente.
Vamos supor aí que eu não tenho as cartas aqui, só estou usando isso aqui como explicação. Mas vamos supor que no seu deck tem duas cartas aí que elas precisam que seu oponente tenha dois monstros aí normais. Mas no deck do seu oponente não tem nenhum monstro normal, só monstro de efeito. Se você não sabe o que é monstro normal ou monstro de efeito, só dá uma olhada porque eu tenho um vídeo falando sobre eles. Enfim, aí se não tiver nenhum monstro normal no deck do seu oponente, essas cartas automaticamente no seu deck principal ficam aí sendo inúteis contra o seu oponente. O que você faz? No final do seu primeiro duelo, você vai pegar essas cartas no seu deck principal e trocar elas pelas cartas do side deck, ou até mesmo cartas aí que estão envolvendo o seu deck adicional. No side deck, você vai ter cartas mágicas, armadilha, os monstros ou cartas que podem ser utilizadas aí no seu deck principal, ou as cartas que podem até ser utilizadas no deck adicional. E nela tem uma coisa muito importante. No side deck, vamos supor, tem 15 cartas no meu side deck aqui. Se você quer trocar com uma carta do deck principal, eu quero pegar uma daqui para pôr no meu deck principal, eu vou ter que tirar uma carta do meu deck principal. A troca deve ser equivalente. Se eu for, por exemplo, pegar um Dragão Caveira Negro, ele é uma fusão. Ele fica onde? No meu deck adicional. Se eu quiser colocar ele lá, beleza, eu tenho espaço. Mas eu, mesmo tendo só apenas aqui 4, podendo ter até 15, eu sou obrigado a tirar um, por exemplo, aqui, meu XYZ. Vou tirar, no caso, o nome da carta é XYZ, tá? Não confundam com Exceed. Eu vou ter que tirar ela e colocar no meu side deck, ok? Ou seja, se eu quiser aqui, por exemplo, vamos tirar o meu guarda localizador. Se eu quiser, por exemplo, pegar o meu descarga de compra, eu vou ter que tirar uma carta do meu deck principal. No caso, eu vou tirar o guarda localizador e aí voltei pra cá. Basicamente, o que isso significa então? Para você pegar carta do seu side deck, você tem que tirar uma do deck principal ou do deck adicional, sempre fazendo assim a troca equivalente, ok? Lembrando que nos torneios vai ter sempre uma pessoa responsável por ver o seu deck principal, seu deck adicional e seu side deck para ver se está dentro das regras, assim você poderá duelar livremente, tudo bem? Esse foi o vídeo de hoje, falando um pouco sobre o deck principal, deck adicional e side deck. Espero ter ajudado aí vocês. Se caso vocês tenham alguma dúvida e quiser falar comigo, só deixar no comentário, vou responder a todos. Se eu tiver falado alguma coisa aqui errada, se quiser corrigir no comentário também fica à vontade, tudo bem? Vou estar lendo aí o seu comentário, porque vai ser uma troca de conhecimentos. No caso aqui, eu estou passando o meu conhecimento para vocês, mas se eu estiver falando alguma coisa errada e vocês passarem para mim também algo, vai ser muito legal. Assim eu estarei aprendendo também. Muito obrigado a todos aí que me apoiam, que deixam um like, aqueles que se inscreveram. Chegamos aí a 20 inscritos, estou muito feliz por isso. Isso me motiva muito a estar trazendo vídeos para vocês. Muito obrigado aí por estarem assistindo aos meus vídeos. E até a próxima.